tem a nova SUV, né? Modelo maior que SUV da Cadillac. E é muito grande. É muito grande. Pô. Aqui tá na altura do meu peito. Agora isso é muito alto. Tem vários sensores também de anticolisão, né? Então esse aqui é sensor colisão frontal, colisão lateral, tem carro. Caraca, esse para-choque é muito grande, cara. Esse para-choque tem mais de 1000 metros de altura. O para-choque vai daqui. Ele tá mais alto que minha cintura. Até lá embaixo. Tem que pensar nos reparos, né, gente? Mas é muito bonito também, viu? Vê se consigo entrar. Parece que sim. Ela excede a beirada na porta. Então acompanha. Os bancos tem tela traseira, né? Com cabeça, tem um teto panorâmico enorme. Isso aqui é esse cabelo. As telas de encosto de cabeça maior que muita tela de carro aí hoje em dia. Tela principal, né? De acessórios. Então, eu tava explicando aqui que você desce os bancos pelo botão aqui atrás. Não precisa fazer nada. O botão aqui pra fechar, né? Fechar. Tem os botões aqui pra descer os bancos. Tem duas telas. Deixa eu ver se dá pra ligar aqui. Vamos ver se dá pra ligar. Pode cutucar o carro, os carros. Até alguém me xingar e me expulsar do stand, eu vou cutucando. Nunca aconteceu, mas sempre tem a primeira vez, né? Sempre que acontece, eu ligo, não ligo. Mas aqui deve ter a tela de acessórios, né? E aqui deve ser o painel de instrumentos. E é separado aqui, ó, por tecido. Tem um couro por fora, ali na borda das duas telas, costurado. Isso aqui deve ser um conteúdo de bobear de luz. Mas é uma nave. Também ainda tem detalhes de fibra de carbono.